praticantes filmando. Bom dia, bom dia. Bem-vindos mais uma vez ao canal. Segunda-feira, 2013, Curitiba. Aí, já hoje de manhã ali, tá numa rápida lá parado no semáforo. O cara não me derruba, rapaz. O cara não chega assim, não joga o carro em cima, sem querer, entendeu? Tipo assim, foi sem querer mesmo. O cara não... Pô, mas... Nesse negócio de sem querer, por querer, eu já pulei na moto, na hora. Era da história. Vai fazer o quê? Vai discutir com o cara? Quebrou o retrovisor e tal. Quer dizer, é uma 150, né, cara? Eu nem parei pra olhar o resto. Mas quebrou o retrovisor, mais nada. Aproveitar pra tocar a música aí. É legal de ouvir o nome morto. É muito bom. Então, como a gente tava falando, ter parado no semáforo, o cara vem e me derruba na maior. Pô, foi sem querer, entendeu? Mas eu olhei bem pra ele assim e vi. Pô, foi sem querer. Aí o cara me derrubou sem querer. Vai fazer o quê, cara? Hoje em dia. Pô, eu vou ter que ir ali no lugar ali, vou ter que parar em um lugar ali.